Isso, Ricardo. Alegria do caralho.
última bola, a gente tem que brigar, pô. 2-0.8! Calma, cara. Leva ela! Isso! Bora, Beto! Vai! Sério, velho? Pera aí, né? 8! 3 contra 2, pô! Primeiro, foi. Joga. Vai driblar, vai driblar! Fecha! Trabalha a bola, gente! Bora, Fábio! Vem, vem pro meio, velho. Boa! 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 Boa!
carro vai me pegar em casa. Chega aqui, ó! Na linha, na linha. Olá, passou! Leva! Faz, ó! Faz, ó! Só em casa depois do que vou com um amigo. Ô Pedro, puxa lá perto do gol, Pedro, vá! Falei! Você é E você lá sabe nada disso? Oxi! Não viu nada pra ter fazer certo. Vai, porra!
Tira, tira, tá perdendo. Bora, velho, que toque do caralho, tá com a bola.